Ela é jovem e inexperiente. Ainda está aprendendo a existir. Tão jovem, foi vítima de estupro coletivo. O crime foi cometido por 61 estupradores. A perversão contra a jovem indefesa se consumou com rapidez. Os estupradores salivavam ante a vítima impossibilitada de se defender. Perfilaram-se um a um e a violaram sem demonstrar qualquer hesitação. Após o ato pérfido, saíram sorrindo da cena do crime. Enquanto saciavam seus instintos animalescos, os estupradores cantavam. A democracia brasileira foi estuprada ao som do hino nacional. Quem irá levar esses criminosos às barras da lei? Se a justiça não fizer, a história o fará. Vilões que violaram a nossa jovem democracia, vocês não perdem por esperar.